Hey, yeah, yeah. Hilari, lari, yeah. Oh, eh, oh. Hilari, lari, yeah. Oh, eh, oh. Hilari, lari, yeah. Hilari, lari, lari, yeah. Oh, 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 oh. Campo e vou dizer uma coisa, estou bastante impressionável. Tu e não pensava que fosses tão romântico. Eu vejo bastante filmes de românticos. Qual é o teu filme preferido? O meu filme preferido é a minha namorada tem amnésia. Mas ela nunca lembra-se dele. Por isso mesmo, é largar uma vergalhada. E no dia ela já não sabe quem é. Porque de merda? Olha, vou-me embora. Não, espera. Olha, já sabes o que vais querer. Bem grande e gostosa. Mas grande mesmo. Grande? Mas deixar nervoso, mas nem sequer é assim tão grande. É que já vi. Grande para me babar os queixos. Mas grande, vais ter que esperar um bracinho. É grande que nem sequer me caiba na boca. Na boca. Mas queres com. Queijo extra? É? Queijo extra e pera-peroni. Toma, já vou pedir. Uma chamada? Tô, Mr. Pizza, boa noite! Sim, para comandar uma pizza da casa Maxi. Sim, claro! Sempre rápido! Sempre rápido! Oh, yeah. Já vai. Tu? Tenta colmi? Sim. Olha, é uma entrega de uma Maxi para as neves. Sempre rápido. Tu, vai ser uma pizza. Sempre rápido. Ela adora quando é grande. Ela disse que queria a grande. Para a boca grande que ela tem. Essa está boa, amiga. Essa nunca tinha ouvido. Olha para casa, a minha é igual. A minha quer é tudo à grande e à francesa. Francesa não gosto muito delas. Tem muito pintelhos debaixo do braço. É uma força de expressão, amigo. Uma força de expressão. Mas já agora, quem é a namorada? Aquela boa zona. Está boa. Está boa. Soraya! Soraya! Desculpa, sou namorada da minha namorada! É? Soraya! Pedro! O que é que faz aqui? Quer dizer? Eu nem fiz nada! Quer dizer? Eu nem fiz nada! E só queria. Grande! Vamos ter, Soraya! Quer dizer, um gajo aqui a trabalhar! A trazer pizzas e o caraças! E estou aqui com esta cena. Oh! Diga que está, pá! Vou-lhe partir a boca! Diga que o gajo está! Diga que o gajo está que vou-te partir a boca, rapaz! Diga que está! Oh! Isso cria grande!